Olá, gente. Tudo bem? Mano, eu não aguento mais ser chamado de pássaro. O Tom só porta esse bico, com formato de botão nos lados. E falei besteira. E lá ele botão. Lá ele man. Ah, é por isso que chamam de pássaro coloridinho. Agora eu entendi. B. I. Ruar. Ruar. Coffee, Ruar. coffee, coffee. Bem bobo. Alguém aí? Tem lixo aí não?